Olá, gurias e guris, tudo bem com vocês? Sejam todos e todas muito bem-vindas a mais um vídeo aqui do canal da Flor de Camomila. Eu sou Ângela Cristina e no vídeo de hoje aqui da Flor de Camomila nós vamos falar sobre uma receita caseira, gente, para vocês acabar com várias pragas no seu jardim. Cochonilha de carapaça, né? Ácaros também, formiga, lagarta, todo que é essa bicharada que fica teimando em atacar as nossas plantinhas. Então, se você quer acabar com essas praguinhas aí que ficam danadas, que ficam atacando as nossas plantas, assista comigo esse vídeo até o final, que eu vou contar para vocês uma receita que eu uso aqui em casa e eu quero compartilhar com vocês. Você sabia que o alho, ele pode salvar a sua planta? Isso mesmo, ele tem ação de prevenção de pragas e doenças para suas plantas. Então, o alho, ele funciona como um repelente e um inseticida natural para suas plantinhas. Isso pode salvar a sua planta. Olha que interessante isso. E para fazer esse inseticida natural, gente, você vai precisar apenas de 4 dentes de alho, né? Algo que todo mundo tem em casa. E como que você vai fazer isso, né? Vou mostrar para você aqui nesse vídeo. Então, gente, o alho, ele serve como um inseticida natural para as plantinhas e ainda previne contra pragas e doenças, né? E o que que essa substância alicina faz? Ela repele os insetos. Então, você tanto pode usar como cochonilhas aqui no caso, mosca branca, ácaros, lagarto, formiga, né? Cochonilhas de carapaça. Então, tem várias utilidades o alho. E para isso, gente, a gente vai usar o quê? 4 dentes de alho e vai usar 1 litro de água. E como que você vai preparar isso? Gente, você pode preparar de duas formas. Você pode pegar o dente de alho, quem tiver aquele amassador assim, pode amassar. Se não, pode descascar ele e colocar dentro do liquidificador, que é o que eu vou fazer com 1 litro de água, ó, e vou bater ele. Mas se você tiver aquele amassador de alho, você pode usar aquilo ao invés de estar batendo ele no liquidificador. Quando você amassa, você mistura ele também com 1 litro de água. Aqui eu vou bater ele já com 1 litro de água para ele ficar bem pronto para uso. Depois, gente, que bateu, você deixa ele de molho, põe numa garrafa e deixa ele de molho de um dia para o outro e aí você vai aplicar, certo? Vou descascar aqui os outros, ó. Eu me lembro, gente, que a minha avó sempre fazia também, ela pegava, quando descascava o alho, ela guardava assim num montinho e usava até o alho e a própria casca da cebola, gente, para colocar nas plantas também. Ela meio que cozinhava e aí colocava isso. Agora, gente, vou bater isso daqui, essa mistura aqui lá no liquidificador, para ficar bem diluído, para a gente colocar depois no borrifador para poder aplicar lá fora na planta. Gente, olha só o que eu fiz aqui. Tirei um pouco da água para bater e vou colocar ele aqui, ó, porque senão eu achei que não ia bater, ó. Agora eu vou deixar essa mistura descansando até amanhã, né, dentro de um dia para o outro, e vou utilizar essa outra que eu já tenho pronto aqui para colocar lá nas plantas. Então você vai fazer, vai deixar guardado de um dia para o outro, coloca numa garrafa descansando por 24 horas e aí você aplica. Gente, agora eu já peguei a minha misturinha que estava lá preparada e é muito importante que você coe a mistura, porque senão vai tupir o borrifador, né? Então, depois de ficar um dia parado, você vai coar para poder aplicar. Despeja tudo ali dentro. E aí, você vai aplicar na planta. Você pode usar até 2 vezes por semana, gente. Até sumir todos os bichinhos, né? Até sumir as cochonilhas de carapaça ou as cochonilhas, né? Você pode usar até 2 vezes na semana. Gente, e vou contar uma coisa para vocês. Essa época assim do ano que é calor, chuva, pelo menos aqui no Rio Grande do Sul, agora essa época tá assim bastante calor, tá um clima abafado e assim, ó, as pragas, elas estão com tudo, né? Então, aparece lagarta nas plantas. É bem comum de aparecer muito mais incidência de lagarta nessa época do ano do que nos meses mais frios, né? Então, tem borboleta. Seguida, eu tenho que estar olhando aqui, assim, inclusive no jardim, gente, para ver se não tem lagarta, né? Esses dias até, gente, eu vou mostrar para vocês que tinha umas lagartas aqui comendo a minha Monstera Dansone. Olha só.
E quando eu fui ver aqui, gente, já tava toda ela comida, olha só aqui. Toda a folhinha comida, é lagarta, gente. E às vezes essas danadinhas, elas ficam se escondendo. Elas descem pro chão, gente, e elas se escondem na terra. E a gente não enxerga elas. Aí de noite, elas vão lá e comem todas as nossas plantas, né? É ou não é isso, gente? Vocês também já observaram isso na casa de vocês? Essas danadinhas comem as plantas da gente quando a gente menos espera. Tá? A gente dá uma bobeada no tempo. E elas estão lá comendo as nossas plantinhas. Então, geralmente se tem umas bolinhas assim no chão, umas bolinhas bem pretinhas, gente, vão olhar porque é a lagarta. E nesse final de semana, gente, eu tava mostrando, a minha filha veio passear aqui em casa, né? Fazia 14 dias que ela não tinha vindo mais aqui. E aí eu disse para ela, meu Ana, olha só que coisa mais linda que estão as minhas flores de cera, né? Daí a gente tava ali na loja olhando as flores de cera, uma mais linda que a outra, realmente. E para minha surpresa, a gente tinha uma flor de cera, um pé de flor de cera que tava tomado por cochonilhas. E ó, é o calor e a pose. E o que, que foi que aconteceu, gente, que ela ficou cheia de cochonilha? Eu vou contar para vocês também. Gente, eu vou contar uma coisa para vocês. É muito difícil lá as minhas plantas ter cochonilha ou ter cochonilha de carapaça. Mas agora eu vou contar uma coisa. O que, que aconteceu? Tava muito calor, gente, choveu. E eu tinha também deixado elas bem ali na beiradinha, ó. Olha só, até quebrou a folha, gente. Foi só encostar aqui, quebrou a folha, ó. E aí, deixei ela bem na beiradinha. E o que que aconteceu, gente? Encheu de cochonilha. Ficou muito calor. Olha só isso, gente. Olha só. Tá crivado. Então, hoje, daí, eu resolvi fazer esse vídeo para mostrar para vocês aí na casa de vocês. Talvez também acontece isso, né? Como aconteceu aqui em casa, né? Eu vou falar um pouquinho sobre as cochonilhas. Por que que elas aparecem, né? Aqui, como vocês podem ver, eu tenho várias flores de cera, né? Mas aquela uma lá em questão, ela ficou bem aqui assim, ó. Pega bastante sol. E o que que aconteceu, gente? A chuva ficou encostando nela, né? Ficou encostando, encostando, encostando. E aí vinha aquele sol quente, aquele bafão em cima dela, né? E aí o que que aconteceu, gente? Acabou que ficou entre quente e úmido, quente e úmido. As cochonilhas, elas adoram esse tipo de temperatura. Então, isso favoreceu o surgimento dela. Outra coisa também que favoreceu o surgimento dela, gente, eu fui olhar esse final de semana e o substrato estava esturricado. O que que quer dizer isso? Que estava muitos dias sem regar e aí a planta entrou em estresse hídrico, que é a falta de água, né? E isso fez com que a planta ficasse mais sensível, mais debilitada, mais sujeito à praga. Por que que as outras, gente, nenhuma delas não pegou? Por que que só aquela? Porque aquela eu esqueci de regar e ela ficou no quente e no úmido. As outras não molharam assim, mas aquela sim. Então eu quero que vocês observem também na casa de vocês isso. E mais uma coisa, gente, que eu quero falar para vocês, assim, ó. Ó, escuta só as aracuas, gente. Mais uma coisa que eu quero falar para vocês, gente, que eu observei. Semana passada eu não andei muito bem também. Eu tava meio muito cansada, e isso também, gente, faz com que, eu não sei se vocês também já observaram isso, mas eu observei, assim, uma coisa, não só eu, mas várias outras pessoas que também cuidam de plantas, a gente estava conversando, e aí, assim, quando a gente baixa a guarda da gente, né, quando a gente fica doente, as nossas plantas, elas também são atacadas por pragas e acabam ficando doentes. Eu queria saber de vocês, gente, vocês também já observaram isso ou é só coisa minha? Porque eu falei com outras pessoas, né? Uma pessoa de São Paulo, outra do Rio de Janeiro, uma aqui de Porto Alegre, e ela também comentou isso, gente, que fez essa observação. Por quê? Porque quando a gente fica meio fraco, meio debilitado, parece que a gente não tem vontade nem de cuidar das plantas, e imagina cuidar da gente, não tem vontade de cuidar da gente, quem me dera das plantas, né? Então, isso também é uma das coisas, né? Então, como vocês podem ver, gente, olha só a quantidade de bicharada que tem aqui, ó.
Essas aqui ainda são pequenininhas, gente, mas elas vão ficar bem grandonas se eu não fizer nada. Olha só aqui, ó. E o que que elas vão fazer, as cochonilhas? Vão sugar a seiva da planta e ela vai ficar bem debilitada, né? Olha o que que aconteceu aqui também, gente. Além das cochonilhas, eu pude perceber que aqui em cima, ó, essa planta, ela meio que apodreceu aqui, assim, essa partezinha, ó, que tava por cima do substrato, por causa que eu reguei, e aí choveu, aí ficou quente o substrato, e aí ela apodrece. Vocês estão vendo, como eu sempre falo, que não pode deixar a planta, quando rega, pegar sol forte, por causa que apodrece, olha só, tá apodrecendo. Então, eu sempre falo isso pra vocês, mas ali como choveu e pegou chuva, né, então não tinha como tirar, né. Então, olha só, que danadinha, gente, olha só isso daqui, ó. Que danadas, olha só. Então, aqui pra baixo, nas folhas, aqui nessa pra baixo, eu não vi nenhuma cochonilha. Mas aqui, aonde a folhinha ficou pra cima, olha só. Todo esse, e que engraçado, ó. Quase só esse galho aqui que ficou com cochonilha. Senão, era todo aquele galho lá, ó, que ficou enrolado pra cima que tá com cochonilha, gente. A outra parte da planta não está. Gente, olha só aqui como ficou feia essa folha, olha só. Ficou bem debilitada, ela tá bem feinha, ela tá bem desidratada. Aqui, eu tava olhando, tem até um outro bichinho que eu nem sei o que que é, gente, ó. Nunca tinha visto. Vocês estão vendo como as folhas dela ficaram amarelas por causa da cochonilha? E quando a gente não olha logo, ó, essa aqui também tá com cochonilha, a gente pode ver que é a folhinha. Geralmente, gente, quando fica assim mais escura, que assim fica com essa tipo uma foligem assim escura, preta em cima da folha, pode cuidar que a cochonilha ela vai aparecer. Então, isso também é um dos sinais. Observem na folha de vocês, quando ficar escuro assim, ó, é porque pode aparecer cochonilha, olha só aqui, ó. Gente, agora eu já peguei, já preparei aqui, já coloquei aqui dentro do borrifador e agora eu vou aplicar aqui na folha, né? Aplicar na planta. Então, esse processo também é bem importante que vocês observem aonde que estão as pragas para você aplicar diretamente em cima. Ai, Ângela, eu usei dentro de uma semana, eu vi que ainda tem cochonilhas. Então, você vai refazer, vai guardar a parte que você não vai usar e vai reutilizar de novo em uma semana. Você pode guardar isso daqui até uma semana, gente, que fica bom para você usar. Então, você vai aplicar sempre no final do dia, né, gente? Eu gosto de aplicar sempre no final do dia para a planta não pegar. Como é uma planta de sol, né? Se eu deixar ela no sol, ela vai, pode acabar queimando as folhinhas, né? E eu não quero que minha planta fique prejudicada. Então, sempre você vai utilizar essa misturinha aqui no final do dia. Pode pegar um paninho, gente, para limpar bem as folhas. É o que eu vou fazer. Então, eu vou pegar um paninho, vou passar um pouco aqui e vou deixar agindo um pouquinho. Depois, eu vou pegar um paninho lá dentro para limpar bem, olha só. Tem que sair tudo. Não pode ficar nada de vestígio, ó. Vem aqui com a mão assim e já vai tirando, ó. Se não quiser, deixa... Ai, Ângela, não quero encostar com a mão. Então, vai lá e pega um pano para não ficar com... Até para não ficar com cheiro de alho, né? Mas vocês estão vendo como já tá saindo aqui, ó. Já tá tudo saindo, ó. E vou dar uma limpada aqui, assim, bem nas folhinhas pra sair tudo. Se tiver ainda... Em uma semana, você vai poder, então, reaplicar novamente. Então, só para lembrar vocês, gente, dessa misturinha, é super fácil de fazer. Para cada 4 dentes de alho, você vai descascar, bater no liquidificador, deixar de um dia para o outro de molho ele, para ficar bem concentrado, e aí você vai aplicar nas suas plantas. Ele funciona tanto como prevenção, né, para pragas e doenças, também ele é repelente de outras pragas também, como no caso a lagarta também, que não vai vir nas suas plantas, a cochonilha de carapaça, mosca branca também, todas essas pragas que às vezes ficam nos incomodando e atrapalhando o desenvolvimento das nossas plantinhas. Certo, pessoal? Gente, quero pedir uma coisa para vocês, olha só, apliquei agora toda a base da folha, né, toda a planta já apliquei, vocês viram como saiu tudo, olha só aqui, saiu tudinho, ó, não tem mais nenhum,
um pontinho branco em nada, ó. Se você gosta desse tipo de vídeo, gente, já aproveita e deixa seu like se você gostou desse vídeo. Se inscreva no canal da Flor de Camomila, que é de graça e não custa nada. E já aproveita e compartilha esse vídeo com alguém que também sempre tá com praga nas suas plantas, né? Ai, Ângela, eu posso utilizar em outras plantas, a não ser a flor de cera, gente? Vocês podem usar até na horta, nas árvores frutíferas, em tudo vocês podem estar utilizando. Até nas hortaliças também, porque não faz mal nenhum, né, gente? Inclusive, gente, essas receitas caseiras eu adoro usar aqui em casa. E vocês, também gostam, gente, de utilizar receitas caseiras? Comentem aqui se vocês usam receitinhas caseiras e quais as receitas caseiras que vocês usam na casa de vocês para combater as pragas, né? Então escrevem aqui a misturinha nos comentários, qual é a misturinha que vocês usam, porque aí eu vou estar fazendo um vídeo, gente, para as outras pessoas também aprender a usar essas misturinhas que a gente tanto usa e não precisar estar comprando nada de veneno para passar nas nossas plantas, né? Eu adoro passar essas misturas caseiras, vou até passar lá em cima numa laranjeira que tem lá, que tá também com, acho que tá com mosca branca, gente, vou lá dar uma olhada. Gente, olha só isso aqui, ó, meu pé de laranja tá infestado aqui, ó, de praga, ó. Vou colocar nele também, ó. Vou dar uma limpada. Agora não tá pegando solo aqui, gente. Vou aproveitar para passar essa mistura aqui também. Gente, eu sei que muita gente fala que Ângela, essas receitas caseiras não funcionam. Gente, eu não uso nenhum produto que compra, né? Todas as receitas, eu tô sempre aprendendo receitinhas novas para poder usar aqui nas minhas plantas. E assim, ó, talvez na primeira vez não sai tudo, né? Aí depois você vai lá e reaplica novamente, porque com o passar do tempo vai sair. E antigamente as pessoas sempre usavam essas coisas naturais para cuidar das suas plantas. E vocês, gente, vocês costumam usar coisas caseiras ou vocês costumam comprar coisas para colocar nas plantas de vocês? Comentem aqui nos comentários para acabar com essas danadinhas, né? Então é sempre importante a gente estar sempre supervisionando, sempre olhando para que não se torne um problema tão grande e aí não seja fácil a aplicação, para a gente não seja tão difícil da gente combater. Então vou aplicar uma vez e durante a semana eu vou observar e se for necessário eu vou aplicar novamente. Gente, eu queria saber uma coisa de vocês: quais são as pragas mais frequentes nas plantas de vocês? É lagarta, é cochonilha de carapaça, é ácaro, é mosca branca, é formiga, gente? O que que tem tirado o sono de vocês com essas pragas aí que tá com nossas plantas? Comenta aqui embaixo nos comentários. E se você gostou desse vídeo, gente, já aproveita e se inscreve no canal, compartilha ele com alguém, deixa seu like. E é muito importante, gente, que vocês comentem aqui embaixo nos comentários qual é a dúvida de vocês. E se vocês ficaram com alguma dúvida, gente, comenta sua dúvida aqui embaixo nos comentários, para mim poder estar ajudando vocês a melhorar as plantinhas de vocês na casa de vocês, certo, pessoal? Olha só que lindeza que ficou essa planta, agora já está renovada aqui e já vai de novo lá para o lugarzinho dela. Outra coisa que vocês podem fazer, gente, se tem uma planta que tem muita reincidência de praga, né, é você estar podendo fazer o replante dela, dar uma olhadinha às vezes no substrato, se não está com falta de nutrientes, se está plantada no substrato bom, né, essas coisinhas todas vocês podem estar fazendo na casa de vocês para ajudar vocês no cultivo das plantas, gente, certo? Dúvidas, elogios e sugestões, comenta aqui embaixo nos comentários que será um prazer ajudar você. Um grande beijo da guria da Flor de Camomila e um abraço do tamanho do Rio Grande do Sul e eu vejo vocês no próximo vídeo. Gente, quero mandar um beijo enorme para cada um de vocês, sintam-se abraçados aí, que essa semana nova que se inicia com o pé direito, com muito amor e carinho e dedicação, porque tudo na vida vai dar certo e a gente tem que estar aí receptivo para as coisas boas acontecerem na nossa vida. Um grande beijo, gente. E eu tô adorando vocês mandar a foto lá no Instagram das coisinhas que vocês estão fazendo e compartilhando comigo lá na rede social vizinha lá, que é meu Instagram, e mandando várias fotos de coisas legais que vocês estão mudando lá na casa de vocês. Eu agradeço muito pelo carinho imenso, gente. Beijão!